quando eu comecei a competir. Você ganhando hoje aqui, você volta para casa mais ali. Está começando o protocolo. O estádio tem capacidade para 35 mil pessoas. Autoriza a Globo, a bola rolando para você. Trabalhou, linda bola. Dá de bico para o alto. Seguinte, você quer ter um aplicativo bem bacana no seu smartphone? Você levar o resultado em tempo real, onde você estiver, com escalação, com informações dos gols, Placar GE. Acompanhe os campeonatos nacionais e internacionais pelo celular. Vá lá, clique no verdezinho e ainda tem acesso rapidamente a vídeos de gols durante os jogos que estão acontecendo. Placar GE. E claro, enquanto não tiver bola rolando, você vai lá, consulta a tabela, vê a sequência de jogos do seu time, vê as notícias, leia as notícias do seu time, recupera. Passou lá no alto, rapaz, não recebeu, tá bravo até agora. Olha lá, tá bravo até agora. Veja ele aí. Luiz Fernando. Veja ele aí. Aí a chegada do... Montou o cruzamento. Já recuperando a posse de bola, pé de calma. Aí está jogando o Igor. Na sua característica, com a sua escola. Trabalha do lado esquerdo. Domina, tenta a jogada individual. Marcelo. Tome cruzamento. Já recupera a posse de bola. Gonzalez. Protege. Traz bem pelo meio. Ele carregou, ele abriu muito pro lado esquerdo. Ele tinha que ter entrado direto na frente do goleiro. Ele ia ter mais ângulo, mais potência de chute. Se ele consegue dominar bem, ele fica de frente pro gol. Aí eu acho que ele ia ter condições para bater melhor. Aí a chegada do Luiz Fernando. Aí a chegada do despacha, joga lá pro ataque. Boa.